Para tentar ligar aquele carrinho maior com o controle remoto de um carrinho pequeno, eu comprei esse carrinho aqui na minha cidade. Ele custa por volta de R$ 50. Nós estamos no primeiro semestre de 2016. Então a gente vai testar o carrinho, se ele está funcionando. E eu vou precisar de pilha. Então, aqui, ó, uma coisa importante é que vocês vão precisar de um carrinho que tenha quatro pilhas, porque cada pilha totaliza 6 volts. Cada pilha tem 1,5 volts. Eu vou precisar de quatro pilhas, dá um total de 6 volts, e depois eu vou explicar por que que você vai precisar de um carrinho que tenha pelo menos 6 volts. É a questão do relé que a gente vai usar. Os relés são relés para 5 volts. Então, se você comprar um carrinho que tenha tensão menor do que 5 volts, o relé não vai ligar com o dispositivo que a gente vai montar aqui. As pilhas do controle remoto. Bom, eu peguei baterias aqui, pilhas de 1,5 volt, mas está aparecendo que ele vai precisar de uma bateria de 9 volts. Não, são duas mesmo, duas pequenas. Duas pilhas pequenas. Vou fazer um teste aqui. Ótimo, o carrinho está funcionando. Eu vou testar a que distância eu posso controlar e daqui a pouco a gente vai voltar para desmontar esse carrinho e tirar o controle remoto de dentro dele. Eu fui ali fora fazer um teste e vi que é uma porcariazinha mesmo. Não ultrapassou os 15 metros. Mas se você na sua cidade conseguir um carrinho com um alcance melhor, pode usar. O importante, ó, volto a lembrar, o importante é que ele use pelo menos quatro pilhas no veículo. Ele tem que ter por volta de 6, entre 6 e 9 volts. O relé, na verdade, funciona com 5 volts. Deixa eu pegar um relé para vocês verem. O relé é esse componente aqui. Ele tem uma alimentação de 5 volts. Então eu preciso de uma tensão maior que 5 volts. O circuito elétrico vai consumir parte dessa tensão, mas pelo menos 5 volts vão chegar aqui e vão conseguir acionar o relé. Então a gente vai desmontar o carrinho para a retirada do circuito eletrônico de dentro dele. Ah, desliguei aqui sem perceber. Então, ele aciona o motor traseiro. Não sei se vocês conseguem perceber aí. O outro controle, ele aciona a direção das rodas, faz ela girar para a esquerda, para a direita.
fornecendo corrente para esse outro motor aqui, ó. Então, a gente vai continuar desmontando aqui. Bom, pessoal, agora que eu consegui retirar aqui os motores, tá vendo? Eles estão ligados ao circuito. Tentem não perderem a conexão com os motores aqui, ó. Existe uma solda muito fraquinha. Se você ficar girando demais, pode ser que o motor solte aqui e você não consiga descobrir de onde que esse fio veio depois. Então aqui, ó, esses fios aqui, ó, são para os faróis. São dois LEDs, um de cada lado aqui, então eles não vão ser importantes para a gente. Eles são acionados junto com o motor traseiro quando ele avança ou recua. O que interessa para a gente... Ah, posso tirar a alimentação aqui também? Não, não vou fazer isso não, porque a alimentação a gente vai manter, porque eu vou precisar para ligar no outro robô, no outro carrinho. Então aqui, ó, tentem manter a alimentação, a caixa de pilhas, o controle remoto, a antena dele vai estar ligada aqui nesse cabo amarelo, e esses são os motores que esse controle remoto acionava antigamente. Gente, então comparando aqui, ó, vendo, dá pra gente ver que esse motor menor, ele é cerca de 8 vezes menor do que esse grandão aqui, ó. Então assim, ó, então já dá pra ver de cara que ligar, tirar os fios do motor pequeno e ligar nesse grandão aqui, ó, é besteira, né? Não tem energia suficiente nesses 5 volts para acionar isso daqui. O problema não é nem a tensão de 5 volts, é a corrente elétrica que essas baterias fornecem, ou que o circuito controla aqui, ó, a corrente não é suficiente para acionar esse motor. A corrente que ele consome é muito maior do que a corrente desse menorzinho. Então a gente vai mostrar para vocês como eu posso usar relés para controlar uma corrente maior, que vai vir de uma bateria, né? E vai acionar esse motor aqui. Então a gente vai fazer isso com o uso de relés e com uma artimanha que a gente usou para controlar essa corrente. Porque é o seguinte... A corrente que controla esse motor aqui, ó, o dispositivo eletrônico, ele faz a corrente circular num sentido, né, para o carrinho avançar, ou no sentido contrário, para o carrinho recuar. Então essa corrente tem dois sentidos, mas o relé, ele liga com a corrente circulando em qualquer sentido. Se a corrente vai, o relé liga. Se a corrente volta, o relé liga também. Então eu tenho que bolar um dispositivo para fazer com que um relé ligue com a corrente num sentido e um outro relé ligue com a outra corrente, quando a corrente inverter de sentido.